सुमुखश्चाय कदंतश्च कपिलो गजकर्णकः लंबोदरश्च विकटो विघ्नराजो विनायकः धूम्रकेतो गणाध्यक्षो बालचंद्रो गजाननः वक्रतुंडशूपकर्णो एरंबस्कंदपूर्वजः अष्टावष्टौ च नामामि यः पते श्रुण्यादपि विद्यारम्भे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तथा संग्रामे सर्वकार्येषु विघ्नस्तस्य न जायत। ॐ Muita discussão existe se o Ganesha é o irmão mais velho do Skanda, ou se, do Kartikeya, ou se é ao contrário. Na maior parte das versões, vai ser meio que colocado que o Kartikeya é o irmão mais velho do Ganesha. Então, além do Ganesha ser o mais velho de todo mundo, em um certo sentido, além de ter o Shiva e a Parvati, também tem o Skanda, ou Kartika. Ok? Eranda Skanda Purvaja. Então, aquele que tem Skanda como irmão mais velho. Ah, nesse contexto, que ele está vendo ali uma certa cisão entre o estado de consciência, digamos assim, absurdo, e o estado de consciência identificado com a matéria, a gente fala, ele fala assim, vamos parar. Vamos parar com essa malcriação aqui e vamos fazer tapácia, vamos fazer algum tipo de austeridade para que Parvati, de alguma forma, encontre Shiva. Em inglês, eles usam muito a palavra appease. Em português, a gente traduziria como acalmar. Mas dentro do contexto que a gente está conversando, a gente pode colocar isso como se reconectar. E assim, algum tempo se passou nesse processo de fazer o sadhana, de fazer as práticas. E nesse tempo, às vezes passa um tempão, uma poeira, de alguma forma, foi se acumulando na Parvati enquanto ela estava meditando. Porque a ideia é mais ou menos o seguinte: o corpo material, ele dá com a matéria. E a matéria está o tempo todo precisando ser refeita, precisando ser realimentada, precisando ser banhada, etc. E tal. Se você fica muito tempo meditando e não toma banho, meio que você fica fedendo. Porque o corpo, ele precisa de alguma forma de uns cuidados básicos. Mas ali, a Parvati, ela estava meditando, completamente absorta, para que aquele estado de desconexão fosse superado através desse processo de tapácia, desse processo de austeridade. Nessa versão daqui, ela meio que antes de entrar em estado de meditação, ela prepara o corpo passando um óleo medicado ou algumas ervas e tal, para, digamos assim, deixar o corpo num estado meio que mumificado, embalsamado, para poder ficar meditando na caverna um tempão e aquilo dali não machucar o corpo. E a parte importante aqui é que existe o conhecimento das ervas. Então, essa casquinha que depois a Parvati vai tirar, ela originalmente ela foi colocada no intuito de proteger e no sentido de que tinha muito conhecimento ali na semente, na origem do que, digamos assim, vai vir a ser Ganesha, daqui a pouco virando a pasta. Cada palavra que aparece nesses Puranas, elas estão trazendo uma informação zipada. Se essa informação falasse assim, essa pessoa passou ash, né, passou cinza no corpo, isso tinha uma importância. Nenhuma palavra entra ali do tipo só para encher linguiça. Cada palavra que está entrando ali está transmitindo um segredo que está
digamos, camuflado no meio da história. Se você ler rápido, você fala, ah, e aí ela passou um óleo medicado, não? E uma pessoa ayurvédica fala, que óleo medicado foi esse? Eu quero saber. Não me escondo os segredos, ok? Conte-me todos os seus segredos. E nesse processo, ela ficou meditando, meditando e meio que cortando a unha, vamos colocar dessa forma. Ficou tanto tempo meditando, tanto tempo meditando, tanto tempo cortando a unha, tanto tempo meditando, tanto tempo cortando a unha, que depois tinha uma quantidade de unha suficiente, botando na cabeça ocidental, ok? Que dava até para fazer tipo um bonequinho com aquela unha, só para passar uma ideia do quanto de tempo que passou a história, ok? Então, isso representa também que você alcançar a Ganesha requer você fazer um determinado nível de austeridade, que não é só do tipo ali, vou fazer uma meditação assim e volto. É uma austeridade que gera potência, gera calor, gera capacidade de fazer com que, digamos assim, a distribuição de elétrons no universo meio que vá. Sabe quando você tipo, pesa um canto e as coisas vão escorregando? Uou! Etc. Então, nesse momento, Shiva estava ali meditando, de novo, porque, digamos assim, eu estava um pouco de saco cheio daquela história. Pô, fui lá, sabe, resolvi a história, ainda cheguei em casa, deu palma, vou sentar para espairecer um pouco aqui, dar uma relaxada na cabeça. E aí, nesse processo de meditação, ou seja, num processo onde a consciência estava um pouco descolada do contato com a matéria e tal, começa a existe um calor dentro dessa consciência, porque tudo que está acontecendo na matéria está impactando na consciência. Por mais que a consciência não esteja, digamos assim, diretamente infundida na matéria, a matéria sempre está de alguma forma podendo gerar informação para a consciência escutar, seja Vishnu lá deitado na serpente, seja Shiva meditando lá no frio do Himalaia, etc. e tal. E nesse momento ele sente mais uma vez, isso já aconteceu várias vezes na história, Parvati fazendo tapasya. Aí, isso representa o quê? Por mais que a gente às vezes pise na bola, por mais que às vezes a gente meio que pare com o nosso sadhana, etc. e tal, nunca a gente vai ser condenado aos mármores do inferno eternamente. Sempre a consciência vai estar, por definição, obrigada a atender o chamado do praticante espiritual. Isso pode ter acontecido 1.008.000 vezes, para a consciência é como se fosse a primeira. Tá ali, tá fazendo sadhana, vamos retornar para aquele sistema, porque o sadhana dali está tirando rajas e tamas. E sempre que rajas e tamas saem, por definição, a consciência tem que voltar, gente. A consciência está a todo momento presente. Só que ela muitas vezes está envelopada, ela está opacizada por um estado de separatividade. No momento onde esse estado de separatividade é dissolvido, a presença da luz divina, da consciência, por definição fundamental, que sempre esteve ali, para de ser obstruída, da mesma forma que a nuvem saindo de frente do sol. E nesse lugar, Shiva olha a situação e fala: bom, Shiva aqui não como homem, ok? Mas a consciência retorna ao coração do praticante e fala: beleza, estamos juntos novamente. O que que é que você deseja como resultado dessa tapasya? E aí tem um outro aspecto importante, por hoje a gente consegue encerrar com esse ponto, que é o seguinte: o divino, ele vai fazer essa pergunta 1.000.000 de vezes. O que que você quer como benesse dessa prática? Ele só espera uma resposta, mas ele tem uma paciência de Jó. A resposta certa é, vindo do coração da pessoa, que eu possa apenas te servir e que meu único desejo seja ser te servido. Enquanto esse desejo não vem, ele passa de novo e fala: Tathasta, que seja feita a sua vontade. E vai viver o teu karma. Aí ele sai, volta com o tridente para casa e fala: ok,
vai passar algumas eras, alguns mil anos, etc. e tal, daqui a pouco acontece tudo de volta. Não é o meu dever forjar esse desejo nas pessoas. O meu dever é esperar pacientemente que esse desejo aflore no coração das pessoas. Então, sempre que o divino chega, depois de uma tapaça, ele pergunta: e aí? Qual o desejo que você quer? Aí ele fica assim atrás dele, sabe? Com os dedinhos assim. E aí, será que ele vai? Será que ele vai? Será que ele vai? Mas não no sentido que a gente tem na nossa cabeça ocidental de tipo servir a Deus e ele é o Deus e você vai me servir e eu sou bom e você é o merda. Mas do tipo assim, será que ele aprendeu a lição? Sabe? Será que a ficha caiu? Sabe quando você tipo ensina alguma coisa para alguém e você fica meio que torcendo para ela acertar o que você meio que, sabe, você já é capaz, sabe? Você já escutou isso tantas vezes e tal. Aí quando a pessoa fala, ah, eu quero isso daqui. Aí ele fala, ok, vai lá, toma. Fica aí e dá conta do teu desejo, certo? Porque o único desejo que é fundamentalmente seguro é ter um desejo profundo de tal qual Deus, aí na nossa visão ocidental isso fica melhor, tal qual Deus aprender a sentir no nosso coração que o desejo mais válido que a gente pode alcançar enquanto ser humano é o desejo de estar a serviço da existência. Se você quiser chamar isso de Deus, você chama. Mas esse desejo, ele é o que liberta a gente da condição humana. Ele é o que faz a gente se tornar iluminado da sofrência do eu e do meu. Por hoje está de bom tamanho. Chega de tapa na cara. Amanhã a gente volta com o nascimento de Ganesha. Finalmente. Aê, Jai Ganesha. Om Vakratunda Mahakaya Surya Koti Samaprava Nirvignam Kurume Deva Sarvakareshu Sarvada Om Shanti, Shanti, Shanti. Om. Om Ganganapataye Namah Sharanam Ganesha. Om Ganganapataye Namah Sharanam Ganesha. Ganapati, Ganapati, Ganapataye, Ganapataye.